E aí galera, vou tentar fazer umas batalhas aqui pra você com esse deck de logbait. A realidade não é logbait, né, que eu não tenho troco, coloquei zap, mas é como se fosse logbait aí, ó. Consegui subir para arena 10 esse deck, certo? Teve muitos empates aí no meio dessas partidas, mas eu consegui subir para arena 10. E a gente vai tentar recuperar os troféus aí, né? Porque a gente perdeu muito troféu nessas últimas partidas aqui, ó. Tá vendo? E eu dei rage. Dei o rage, cara, aqui quando eu tava gravando. Eu quebrei minha mão, rapaziada. Ó, quebrei minha mão aí. Vocês podem falar tira, cara, mas é isso. Certo, eu dei um burro no espelho e quebrei minha mão. Dei um burro na parede, né, rapaziada? E a internet já começou caindo aí, né? Mas vamos aí, né? Tentar recuperar os troféus, porque a gente perdeu muito nas últimas partidas. Não foi nas últimas partidas, né? Mas eu desci para arena nova, galera. Eu fiquei com 2.900 troféus. Nossa, o que eu falei agora que eu nem percebi, cara? Eu fiquei com 2.800 troféus, né? Vamos ver o que esse cara vai fazer pra defender minha... Beleza, cara. Vou soltar aqui minha... Aí vou fazer assim. Caso ele tenha ordem de service. Vou usar junto. Mas, cara, ele vacilou demais agora. Vacilou mesmo, rapaziada. Vacilou muito. De não ter feito nada ali. Boa, cara. Distraímos. Nossa, que bom. Não. Fala se não joguei bem agora, rapaziada. A fúria dele. Ele vai querer soltar alguma coisa pra matar essa minha princesa? Não, não soltou. Agora ele soltou. Não sei se eu deveria ter feito isso, rapaziada. Vou ter que fazer assim. Congelamos ainda. Como que isso é possível, rapaziada? Não sabia que isso é possível, hein? Matei a bruxa sombria ainda. Congelei os espíritos. Os espíritos de fogo não, é os espíritos de... Nem é espírito, é morcego. Tô falando muito errado. Vamos ver quem vai querer soltar um gigante agora. Vamos soltar um gigante, cara. Meu Deus, tô muito ferrado, cara. Não tô ferrado não, cara. Eu sempre estaria ferrado, mas eu não estou ferrado. Já até citei ali a lindíssima Torre Inferno. Puxei, zapiei, joguei. Que pena, galera. Que pena, ele tá deixando ali. Aqui, passar. Droga. Cara, se você for depender desse seguidor, você não vai receber. Ou vai. Chorinho pra vocês, outra com esse deck de... Não é logbait, né, mano? Não posso falar logbait, velho. Cara, é só eu que tô usando esse baú do clã, sério. Quantas coroas eu já fiz? 24. Tem um cara que já fez 63, cara. O cara batalha muito, hein? Já fiz 63 coroas. Não é fácil, não. E o baú do clã começou hoje. Beleza, eu já vou começar com o meu combo. Eu adoro esse combo, cara. Eu adoro. Ah, velho, eu não queria fazer isso. Ai, errei. Puta que pariu, eu errei.
Travou meu jogo ainda, galera. Meu Deus, velho. Mira aqui, princesa. Mano do céu, velho. Errei ele, velho. Eu errei. Não acredito até agora que eu errei, velho. Vou guardar elixir aqui, certo? Caraca, velho. Até agora eu não tô acreditando, mano. Eu sou muito noob, cara, pra errar aquilo. Eu sou um bom, velho. Eu sou um noob. Eu sou um noob, cara. Agora eu acerto. Oh! Eu soltei um foguetão, cacete! Você tá de sacanagem com a minha cara. Tá de sacanagem com a minha cara, mano. Vou zapear porque eu não quero tomar dano desses. Puta que pariu, velho. Tô fudido. Ô, louco, bicho. Boa, boa, boa. Boa o cacete, velho. Aff, velho. Mano, vou tentar aqui. Ah, velho, errei. Como que o cara é a... Mano, eu sou um bom, velho. Eu sou um bom. Tem que aceitar. Tem que aceitar que eu sou bom. Agora eu acerto, seu. Agora que eu vou acertar. Ah, não, eu errei. Ah, tá. Nossa, mano, agora eu vou ter que ciclar rapidão, velho. Ah, velho, não tem horda. Tem que fazer de um jeito agressivo, cara. Agressivo. Volta. Boa. Ai, cacildes, velho. Vai, bola de fogo. Bola de fogo não, velho. Caraca, mano, eu vou perder essa partida, velho. Que bosta, velho. Olha como a princesa demora pra tirar. Ah, mano, eu não acredito, velho. Ah, mano, mas não foi uma derrota ainda, é uma derrotada. Vou jogar pra caramba aí, galera. Eu vou dar uma cortadinha no vídeo. Quando eu já tiver uma quantidade boa de troféus, sei lá, uns 150 troféus. 3.150 troféus. Falou. Galera, voltei aí, tô com essa quantidade de troféu aí, ó. Joguei essas partidinhas aqui agora. Ó, foi essa. Não lembro se eu joguei essas partidas com vocês. Mas eu lembro que eu acabei de jogar e... Não, como que eu falei isso? Mano, estou totalmente confuso, velho. Mas vamos de novo lá pro vídeo. Beleza, vamos soltar minha gangue aqui, cara. Ah, velho, que pena que... Cara... Mano, sério. Não. Vai, pega uma... Isso. Nossa, muito bom. Muito bom, cara. Deu bom. Vou tá causando belíssimo dano na torre dele, mano. Vou amar. Oxi. Essa eu não entendi, rapaziada. Você sabe por que aconteceu isso? Deixem aí nos comentários. Vamos tentar puxar tudo? É, não vai dar pra puxar tudo. Mas... Olha isso, cara. Ele nem encostou na minha torre direito, mano. Eita, cara. Você é louco, tio. Eu vou ter que fazer isso, cara. Você tá na maior apelagem aqui comigo. Para com isso, por favor. Beleza. Cara, vamos forçar com a princesa pra tá dando um daninho lá. Beleza. Vai, cavaleiro. Tá, vamos tentar levar a torre dele com esse push. Ô, televisão, será que eu vou ter que desligar? Beleza, cara, muito bom. Agora, eu acho que até a... Não, cara, beleza, tá bom demais. Não sei se ele já descobriu que eu tenho zap. Mas se ele descobriu, agora, cara. Cara, só tem a princesa errada, velho. Era pra ela ir pro outro lado. Uou, ainda
ainda bem que eu não gastei. Velho, ainda bem que eu não gastei, sério. O cara deve estar muito puto nesse momento. Sério, muito puto mesmo. Quando eu falo puto é porque o cara deve estar puto mesmo, cara. Ah! Consegui extrair um, pelo menos. Tá totalmente em desespero. Mas ele conseguiu defender. Que arrombado, cara. Zapiei. Pimba. Pimba. Vamos. Eita. Eita, cara. Eita, cara. Eu acho que deu ruim pra você, hein? Eu acho que deu ruim pra você. Eu não quero falar nada. Eu não quero falar nada. Ô louco, bicho! Que foi isso agora, rapaziada? Mano, não entendi, foi nada, mas eu ganhei do mesmo jeito, cara. Cara, que foi isso, mano? No último conseguiu levar, rapaziada. No último segundo, mano. Se eu perdesse essa partida, eu ia ficar muito mais puto, rapaziada. Com certeza não vai vir lendária, porque eu ganhei o cemitério, né? No baú da Corocabi. Não no último, no antepenúltimo. Certo? Consegui o cemitério. E agora, galera, olha o que aqui. Certo? Sim, o baú lendário. Aí você me pergunta, Roger, o que você venha no baú lendário? Mano, eu quero que venha um mineiro, velho. Um mineiro eu quero que venha. Ou um tronco. Mineiro, mano. Tipo assim, é 51% de certeza que eu quero mineiro. E 49... Não, 52. 60. E 40 do tronco e 30 do mago elétrico, cara. Porque, mano, eu gosto muito dessas cartas. E eu nunca ganhei, cara. Aí foi a princesa e essas 6 cartas. Vamos jogar mais uma aqui. Finalizar o vídeo. Ai, bati a cabeça, galera. Bati a cabeça, velho. Vamos lá, já temos uma vantagem aqui. O cara é um nível 9. O cara é um nível abaixo do meu. Da hora, cara. Vou vir com meu mega cavaleiro. Com o meu cavaleiro aqui atrás. Tomara que ele fique com muita vida. Coisa que eu acho que não vai acontecer, mano. Vou ter que soltar aí. Isso. Nossa, que cara animal, cara. Por que ele gastou? Não, agora eu não entendi. Foi nada, cara. Agora eu não entendi. Foi nada, certo? Agora eu não entendi. Foi nada. Mas mesmo eu não entendendo, a gente vai partir com um combo pra cima da torre dele. E a gente vai tentar proteger essa minha princesa assim, cara. Porque, mano, já perdi, vai. Não tem o que fazer, mano. Perdi! Caraca, e ainda vou matar a princesa dele. Ô, louco, e ainda a minha ficou viva, cara. Sou foda, galera. Tomara que não... Beleza. Você é louco, mas também se o... Vamos tentar fazer aquele combo maroto pra cima da torre dele. E... Vai dar bom? Não vai dar bom. Ô, louco, deu bom. Deu bom, cara. Matamos o executor dele. Inferno. Bem na sua cabeça. Eu sei que você vai soltar o zap, cara. Então, eu já solto o meu espírito de gelo aqui. Pra você, cara. Um presentinho que eu tenho pra você. Vamos forçar com a princesa? Tá, vamos forçar com a princesa, vai. Já deu dobro de elixir mesmo, então tá fácil de ciclar o deck. Beleza, 2 hits com a... Ai. Boa.
Ixi, cara, agora eu acho que eu me ferrei um pouco, hein? Eu vou ter que soltar isso. Ah, que burro. Nossa, mano, agora eu acho que eu que fui burro, cara. Porque eu vou ter que fazer... Mano, fui, cara. Tá. Vou orar agora. Ah, droga. Não, acho que vai dar bom, cara. Mano, eu vou ter que soltar isso, cara. Nossa, mano, tô dando muito... Como chama o bagulho? Vou tentar matar isso. Vamos fazer um combo. E gastar elixir aqui. Vai. Depois, galera. Será que o foguetão leva? Leva. Levamos essa partida, galera. Mano, que bom, cara. A gente tá ganhando várias com esse deck, mano. A gente está ganhando várias com esse deck, cara. Deixa eu ver se eu bati meu recorde. Bati meu recorde, cara. Galera, olha as últimas partidas dele. Deixa eu voltar lá onde eu perdi um monte. 1, 2, 3, 4, 5. Tá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 partidas ganhas. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e falou, rapaziada.